A instrumentista e compositora Milena Nascimento sempre teve a música presente na vida. Aprendeu a tocar violão sozinha e a partir daí juntou a sua voz ao instrumento. E assim, desde então, canta na noite, somente com sua doce voz. E o seu parceiro, o violão, claro. Durante a quarentena participou de oficinas de criações musicais. E foi nesse período que surgiu também o single Me Faz, que foi lançada recentemente aí no dia 30 de outubro. E nós vamos saber detalhes com ela através de videochamada, a cantora Milena Nascimento. Milena, meu amor, bom ter você aqui novamente. Olá. Tudo bem? Tudo ótimo, você como tá? Estou bem, né? Com saúde, que é o mais importante. Hoje a gente valoriza ainda mais a nossa saúde, né? E é isso que importa. Milena, me fala dessa grande novidade aí. Pois é, mulher. Eu comecei a compor agora nessa quarentena, já tinha até comentado aqui com você. E aí comecei a me planejar, a me programar e produzir essa música. Dia 30 agora que passou, ela foi ao mundo, está em todas as plataformas de streaming. Então vocês conseguem ouvir no Spotify, no Deezer, YouTube, em todos os canais. E é basicamente isso, é uma música que ela é uma música de quarentena, sabe? Eu tava muito distante do meu namorado, aí eu escrevi essa música porque eu tava sentindo muita falta dele, mas mesmo ele estando distante de mim, eu sempre sinto ele aqui presente ao meu lado, e é sobre isso que a música fala. Olha aí, que bacana, né, gente? Muito bacana. Nós estamos mostrando aí esse vídeo, clipe, né, que você fez e gostei muito do resultado. E quando a gente fala em emoção, né, em algo que a gente acaba vivendo, isso é muito importante, né? Então você fez de uma experiência uma música. E assim a vida, né? Foi. Pois é. Ainda mais relacionado à saudade, né? A gente sente tanta saudade, foi tanta saudade nessa quarentena, ainda está sendo, né? E aí a gente acaba escrevendo músicas que falam sobre os nossos sentimentos. E é bem interessante, tô muito feliz. É isso mesmo, Milena, olha, estou muito feliz, todos nós tivemos saudade durante esse período de pandemia de alguém, né? E o que importa é que a gente faça do nosso momento presente o mais especial de nossas vidas. Então canta pra gente essa música, pode ser? Claro, com o maior prazer. Vamos lá. Olha só como é que cê tá. Só quero te dizer, não vou te esquecer jamais. Eu sei que a vida anda um pouco assim, rara. Mas quando isso terminar, eu vou estar aqui. E nesses dias que eu nem me lembro mais, sei que nessa história não vou te esquecer jamais. E aí estamos tão distantes, me lembro num instante que mesmo assim estamos juntos, meu bem, eu sei. Você me faz ter paz, me faz ter paz.
Que canção linda, Milena Nascimento, maravilhosa! Ó, parabéns, desejo todo o sucesso do mundo pra você, viu? Amor, muito obrigada, obrigada a você de casa pelo carinho, pela audiência, pelo amor de todos. Vamos encerrar com música, Milena Nascimento. Vamos sim, eu que agradeço, viu? Um beijo. Vou cantar mais uma minha. Deixa eu fingir que é você que vai tornar meus dias mais claros.